Pelo que você viu aí nas imagens, já sabe que vem R3 contra Ninja ou Ninja contra R3, né? Ninja 400. Isso. Eu coloquei primeiro uma e depois a outra na frente, porque tem sempre um alucinado que fala aí, cara, que falou R3 primeiro, então o negócio mais da R3 que da Ninja. Tá vestindo a Yamaha e tá vestindo Kawasaki. Sabe como é que é, né? E no caso hoje, o que eu estou vestindo é uma Kelvin Klein, certo? Eu mesmo comprei. Patrocínio zero. Estou aqui na moto, Sprint, a vossa casa. Essa sim. A casa de todas as casas. O link está aqui embaixo. Vai lá no canal, tem os reviews que a gente faz dos produtos. Tá bom, filho? Dá um like aí agora e vamos falar do vídeo. Perfeito? Aliás, aqui embaixo também vou deixar o link do test ride da R3 e o test ride da Ninja para você ver isolado. Olha, eu juntei algumas informações aqui do que eu acho que é interessante falar para vocês, de alguns feelings aqui. Mas eu quero voltar um pouco na história. Então, a gente sabe que a Kawasaki foi aí uma precursora, foi um divisor de águas nesse mercado que a gente tinha uma Comet 250 que, pelo amor de Deus, e aí chegou a Ninja 250, que era uma moto esportiva, numa pegada é, custo-benefício, monomarca no campeonato, então quem queria correr mais barato, ter experiência na pista, podia partir da Ninja 250 que ia se divertir muito, mas ela era morta na faixa de giro dos zero, né, dos mil que ela está ligada até os cinco, não tinha ninguém, depois ela acendia e era uma moto mais dura assim, né? Depois veio a 300, aí melhorou essa questão do torque e ficou mais forte a moto também. Mais gostosa de pilotar e também fazia monomarca, custo-benefício. Aliás, uma moto que via muita pancada e a moto aguentava, sabe? Queda de não, não dissolver. Moto que aguenta pancada. Aí depois veio a CB500, que era uma moto mais forte e aí a Ninja, em alguns momentos, perdia para a CB500. Só que nesse meio tempo chega a R3. E a R3, na minha opinião, time, ela espancou tanto a Ninja 300 quanto a CB500. E aí a R3 começou a levar as Ninja também, quando misturou as duas, R3 e Ninja, você vê que as R3 iam na frente das Ninja 300. Não teve jeito, apesar da embreagem e do câmbio da Ninja, eu preferi mais que o da R3, mas mesmo assim, no conjunto todo, a R3 se sobressaía. Bom, aí a Kawasaki reformulou todo o projeto e veio com a Ninja 400, que é uma moto totalmente diferente do que 250, do que 300. O motor é do tamanho de uma 250, mas é 400, o quadro é dado do H2, o conceito de treliça. E aí a moto mudou de novo para outro patamar. E aí chega a nossa dúvida agora, o que fazer? E a primeira dúvida que eu não anotei aqui, mas eu me lembrei é o seguinte: você considerar Concessionárias perto de você, se é a sua primeira moto, porque você não tem uma oficina de confiança ainda, você não sabe o que você vai fazer e você vai depender do concessionário. Então, quanto mais perto de você, melhor. Então, esse seria um fator primeiro para quem está iniciando com a moto, não sabe nada, não tem noção de como começar e vai depender de uma oficina, melhor depender da oficina da concessionária. Tá? Independente de que alguns vão falar que já teve mais experiência com concessionária, lá, lá, lá Todo mundo tem uma experiência ruim boa com o concessionário. Então estou falando para quem está iniciando agora no mundo da moto. Feito isso, uh, o que eu quero começar, que eu já comecei na verdade, mas o outro ponto é falar do chassi. Eu acho que o padrão ele vai deixar as duas motos aqui nessa mesma configuração aqui R3 aqui e Ninja desse lado. E o chassi das duas motos foi uma coisa que eu gostei muito em ambas, tá? Por quê? Na R3 eu tenho uma moto muito estável. Eu tenho uma moto que eu contorno muito bem as curvas e que ela não me passa sustos ou qualquer tipo de chacoalhada em nenhum momento, porque eu falei que aquele motor ele é muito progressivo e suave e igual em todas as rotações. E ao mesmo tempo na Ninja 400, eu tenho um motor mais forte, um motor mais torcudo. E esse mesmo motor mais forte e mais torcudo também não chacoalha o quadro. Ela não fala nada. É, não fala nada. Foi boa. Ela não tem nenhuma reação. E na Ninja, eu andei na Z400 em Interlagos, que é uma pista mais de alta. E ela foi muito bem e empurrava muito bem. Então, estruturalmente, as duas motos, elas estão muito parelhas de chassi. Os dois aguentam o tranco. Os dois você consegue ter um bom passo de curva. De curva? De curva. Tá, tá meio confuso. É que, eu fico, é que eu penso mais rápido do que eu falo. Um, um bom passo de curva. Você consegue... Apontar bem as motocicletas e na hora de dar motor se sentir uma confiança. Então, de chassi, eu quero falar que os dois projetos estão muito bem casados. Kawasaki com o um novo é, modelo de chassi, esse novo projeto, e a R3 que seguiu essa linha da antecessora, mas ao mesmo tempo continua muito bom. Então, o um ponto positivo aqui vão para as duas em parte de chassi. Aí a gente tem a questão da mesa, que mudou na R3. Então, uma coisa que eu senti, que eu vou falar da mesa das duas agora, mas ao mesmo tempo eu quero falar do posicionamento, é o seguinte: a Ninja 400 é um posicionamento um pouco mais ereto. Então, é um posicionamento que, um, num urbano, a Ninja 400 vai ser mais confortável. Mas a Ninja 400, ao mesmo tempo ela é uma moto melhor para pessoas de baixa estatura. A R3, por outro lado, ela é uma moto boa para pessoas de baixa estatura, mas de alta estatura também. E o semiguidão por estar tá mais baixo, eu consigo encaixar uma posição e a questão da mudança do tanque, que aí baixou, alargou um pouquinho. Então, eu consigo encaixar uma posição mais agressiva na R3. A R3 atende melhor as pessoas de diversas estaturas e é, nesse quesito conforto urbano eu acredito que a ninja pelo semiguidão mais alto vai estar tá mais confortável Eu estou olhando aqui mas é que eu estou lembrando das motos tá estou pegando no meu backup então num uso urbano eu acredito que a ninja vai estar tá mais confortável depois de algum tempo de percurso mas a R3 também vai muito bem só que na parte de tocada esportiva quando você quer explorar mais o seu posicionamento deitar mais o corpo enfim, se você tem mais estatura, o deslocar do banco, a R3 está mais gostosa outro ponto é que eu quero falar o seguinte a pedaleira da Ninja ela está mais alta e Interlagos não pegou no chão e dificilmente ela pega o da R3 já pega com mais facilidade então da R3 pegou, em Capoava pegou mesmo tirando o limitador então, não sei o quê. então a pedaleira da Ninja está mais alta então a Ninja está permitindo mais inclinação que a R3 todo original. Painel das duas completo, muito boas informações. Achei a leitura melhor na R3. Tá? Agora entrando em motor. Bom, o motor é o seguinte: a R3 é como eu falei no vídeo de avaliação dela. É um motor que você não tem susto, você sabe como ele vai te entregar, ele reage dessa forma. Você pode ter a mão pesada que ele vai se comportar muito bem e seguro. O da Kawasaki já é um motor mais forte. É um motor que empurra mais, principalmente em baixa, e é, eu vou colocar um trecho da, da estrada agora, que é o mesmo percurso que eu subo, e você vai notar que antes da curva do Paredão, por exemplo, eu estou de painel 4 uh, ou 3 quilômetros mais rápido que na R3, e é uma subida. E todas as curvas eu tô 1, 2, 3 km um pouco mais rápido que a R3. se eu estiver falando besteira você põe exato aqui embaixo o torque das duas mas eu acho que a Kawasaki tem um quilo a mais de torque aí e esse um quilo a mais de torque faz a diferença numa moto que está com o mesmo peso põe o peso das duas aqui também então peso próximo entre eixo a Kawasaki é 2 milímetros menor também então tá, tá muito parelho sabe e aí para pessoas mais pesadas a Kawa vai trazer um pouco mais de é... Segurança, vamos dizer assim, que a hora que você der a mola vai te empurrar mais rápido. Então, em quesito de motor, a Ninja está mais forte que a r 3 tá? É... Bom, aí o próximo passo, eu deixei a caneta aqui que eu já vou e riscando aqui, aqui. Freios. Os freios, aí eu vou te falar, eu achei das duas muito bom. Eu andei com a Ninja Interlagos, eu andei com a R3 em Capuava. Em ambas eu trouxei na reta. E os ABS não me atrapalharam e entraram tranquilo. Então, o que, que aconteceu? Opa, beleza, time. O que, que aconteceu? De ABS, as duas estão muito bem casadas de freio também. Então, é, eu, não, eu não vi um sistema se sobressair em cima do outro. Eu vi um sistema de freio tão bom e equilibrado nas duas motos. O que... É, a questão é a seguinte. A suspensão invertida, eu acredito que ela... Tá superior. Mas, qual que é o ponto que fica muito próximo das duas? Aqui a gente tem na R3 uma suspensão invertida de 37 milímetros. E na Kawasaki a gente tem uma padrão de 41. Então o diâmetro da cava está maior que o da R3. Logo, a progressividade das duas, essa sendo invertida e essa sendo padrão, tá muito próxima. Porque em interlagos as frenagens são mais fortes. E a moto estava muito na mão. Assim como na R3 em capoava, também tava muito na mão. Então, Uh, de suspensão, eu senti as duas motos muito boas, sendo essa invertida e essa padrão. Eu precisava depois pegar a R3 e pilotar Interlagos para sentir a frenagem forte de um fim de reta e sentir a Ninja, por exemplo, em Capoava, que são as transições, né? Mas de suspensão, as duas também estão excelentes, tá? Tanto a R3 sendo invertida quanto a Kawasaki sendo padrão. A Kawasaki compensou o invertido da R3 com maior diâmetro na dianteira. Tá, então, de suspensão, aí eu ponto para as duas também. Perfeito? tá Os freios também eu falei, ponto para as duas. O conforto. Aí vai ser é, muito pessoal nesse quesito, porque as duas copiam muito bem, as duas têm boa suspensão, mas tem essa questão do semiguidão aqui ser mais alto na Ninja, na R3, se você for fazer uma pilotagem mais pendulada, Então, fica também é, elas por elas. Em passar por buraco, essas coisas assim. As duas foram bem próximas, tá? Bem, bem, bem semelhantes mesmo. Achei a, a R3 mais firme para passar por buraco que a Ninja. Só que essa firmeza é... Como é que eu posso traduzir ela? Essa é uma firmeza que eu achei que a suspensão se estabiliza mais rápido na R3 que na Ninja. Tá? É nesse, nessa questão conforto. Então, o conforto é assim: se você for um cara mais alto, a R3 vai ficar melhor. Se você for um cara mais baixo, a Ninja vai ficar melhor. Esse seria mais ou menos o, a questão conforto, então também está muito parelho, tá bom é, como eu falei aí vem cá a embreagem a embreagem eu preferi a da ninja, porque tem uma embreagem deslizante, você pode reduzir marcha e esquecer a roda não trava, é, o câmbio da ninja está muito gostoso, tá então de embreagem o ponto vai para a ninja. E aí, tem uma outra coisa também que vai considerar nessa hora, que é o seguinte: se você for pensar numa moto para competir, pô, eu quero participar de um campeonato, eu quero uma categoria custo-benefício. Hoje você tem na R3 uma categoria monomarca que, que você vai se divertir muito. Na cava, ainda não tem, não sei se vai ter. Então, em questão de campeonato, pensando como piloto, vou competir, é meu início, a R3 seria uma melhor opção que a Ninja. Então, nesse caso de campeonato, pronto para R3. Agora, se você está pensando numa moto única para fazer tudo, aí talvez a Ninja vai ser mais interessante que a R3, porque é uma moto que é um pouco mais forte. Mas, ao mesmo tempo, tem aquela questão de concessionária, peça, essas coisas assim, que foi um levantamento, senhores, que eu não fiz a questão de custo de relação de peças das duas. tá? E aí, essa é, um, é uma coisa. Eu ouvi pessoas falando que a Ninja é cara para arrumar. Eu ouvi pessoas falando que a R3 também é cara para arrumar. Então tem, tem dos dois lados. Teve cara que até brincou, acho que, acho que foi no, na, no da Ninja, que o cara falou assim: que eu falei, pô, ela herdou o quadro da H2. Aí teve um cara que falou assim: pô, não foi só o quadro que ela herdou, acho que o preço das peças também foi herdado da H2. Ele quis dizer que as peças eram caras. Eu ri demais esse comentário aí. Eu não lembro quem foi agora, mas enfim. Então, é... tem essa questão também pensando em campeonato, né? Pensando em campeonato, você tem a R3 num ponto aqui. Pensando numa moto única, as duas vão sair muito bem. Mas, eu acredito que, dependendo do teu estágio, e você quer subir numa super esportiva aqui, quer ter mais motor, você já tem uma certa experiência, ou mesmo é, esse seria um outro ponto muito interessante. Suponhamos que você não está pensando mais em campeonato, tá? mas você quer regredir a categoria. Pô, estava não 600, está cara para mim, tava numa Meleta, está cara para mim. Se você regredir para uma Ninja. Você vai se divertir mais do que na R3 por questão do motor, porque é um motor um pouco mais forte, entendeu? Mas ao mesmo tempo, se o motor te assustar e você quer ter a mão mais pesada sem se preocupar, a R3 vai ser mais interessante. Você entende? E o que o Nurval Careca escolheria? Eis a questão. É isso aí. Bom, hoje é que é, é tem que pensar em hoje e tem que pensar no amanhã, né, Padre? Léo? Então é o seguinte, hoje eu tô correndo. Não. Comecei bem o campeonato, mas não consegui finalizar. Granas, tu tá não como é que é, né, padre? Já te expliquei tudo isso aí, você sabe. Então eu não consegui, estar tá correndo, tal, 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 tal. Não me passou pela cabeça vender as x 6 Ah, mas se eu fosse vender as x 6 hoje, pensando que eu quero dar meus cursos, puxar alunos de diferentes cilindradas, e não tô visando o campeonato, e dar umas divertida aí, tal, tá, não sei o quê, eu iria de ninja. Eu hoje nesse pensamento que eu tô eu iria de Ninja, Então, tá a moto mais forte eu vou baixar o semigdão dela vou subir a pedaleira, não precisa porque não pegou, mas se vou subir a pedaleira que eu vou querer colocar um, um, um camisinho invertido, vou meter um kick shifter igual do, do Verrone, um beijo Verrone você tá ligado né, eu, eu vi tua tá moto gostei pra caramba, vou colocar um escapezinho lá, lá lá essas coisas assim eu ia montar uma Ninja agressive aí, igual uma que eu vi também vou deixar aqui embaixo o um link que eu vi uma do Mundial que eu fiquei louco então eu hoje iria de Ninja, no, no que eu estou vivendo hoje. Mas a Juju, por exemplo, gostou da R3. E aí a gente pegou uma R3 também e ficou fascinado tal. Tá? Aí vamos supor assim, não, peraí, aí, amanhã eu quero voltar a competir, mas está caro as 600, a Ninja não vai ter categoria, eu preciso de uma moto também que eu vou me divertir muito. 900 euros, não sei se eu posso falar isso, mas eu vou falar agora. 900 euros eu faço um kit agressive lá que vai para 52 cavalos no Mundial. E aí, vamos competir mais barato, vamos divertir, fazer um campeonato decente? Aí eu iria de R3. Entendeu? Porque tem a, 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 os velhos, né, velho? Os caras gostam da gritaria, o negócio, sabe que é um retardado lá no meio, aquela coisa assim. Vamos de R3. Então vamos pensar nas corridas, tá duro o tá dinheiro lá lá, vamos de R3. Não, eu quero fazer retardamento nos track days lá, lá, lá e puxar vocês, e não sei o que, não sei o que, lá, tal, não sei o, que, não sei o que lá. Eu iria de ninja. Perfeito, filhos? É isso aí, tamo together, é nós. Um beijo. OW!